Saúde, bem-estar, é bom, né? Vocês fazem academia? Eu faço. Olha aqui, ó. Um dos benefícios da academia. Essa montanha de quadrinhos. Tem alguns enviados aqui por editoras, tem alguns enviados de parceria, tem alguns que eu adquiri, que eu comprei. Enfim, fazia tempo que eu não mostrava esse tipo de vídeo, né? Esse quadro com as aquisições do mês, seria da semana. Enfim, vamos ver aqui o que nós temos de novidades. Eu sou o Fábio, bem-vindos ao HQzaço! Não pense que essa coleção aqui toda eu ganhei, né? 80% do que eu tenho foi comprado, galera. E eu aproveito, né, as promoções que vão surgindo também, assim como vocês. E para vocês economizarem na hora de comprar quadrinhos, entre nossos grupos de promoção. Tem grupo no WhatsApp e grupo no Telegram. O conteúdo é o mesmo, mas a plataforma é diferente, então vai da preferência de cada um. O convite vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, onde tem cupons especiais. Vale a pena, recado dado. E como que tá as aquisições aí? Vocês estão conseguindo comprar bastante coisa? Nos últimos meses, né, estão surgindo diversas promoções, né, irresistíveis, na verdade. Como que tá o seu lote de aquisições do mês? Vamos ver o meu. Bom, vamos lá, ó. Nós temos a editora JBC. New Genesis Evangelion, o volume 5 é o mais recente que saiu. Temos algumas partes coloridas aqui, ó, vem um marcador de páginas. Eu tô com o número 1 aqui. Eu li isso aqui quando era pequeno, mas li só o começo, não lembro da história. Mas já garanti aqui o volume 5 e tô com o volume 1. Então fiquem atentos aí que provavelmente vai ter review do volume 1 no canal, junto com outro lançamento da editora JBC. Então na próxima semana, para quem curte mangá, para quem curte título de lançamento, vai ter review falando sobre essa obra. Temos aqui um mangazinho da editora Comic Zone, olha só. Ian, olha aqui, vem uma sobrecapa, tem um verniz localizado aqui também. E veio um bookplate autografado. Que legal, que legal, hein? Uma cartinha aqui da Comic Zone. Ó, tirando a sobrecapa, é uma capa preta, tá? Esse material tem uma arte sensacional também, olha isso. Gramatura boa do papel. É de ação. Onde a protagonista ela é acusada aqui de algo que ela não fez. Então eles vão mostrar essa aventura dela. Acho que são dois volumes, né? Não me lembro bem. Olha aqui, ó. Também tô animado para ler esse material da editora Comic Zone. Temos aqui algumas sagas, ó. Tem três sagas aqui que vocês vão ver review também no canal em breve, ó. A Saga do Clone, o volume 4, né? Que saiu agora, né? Recente, chegou aqui em casa, ó. Essa Saga do Clone tá legal. O volume 1 foi bom, o volume 2 nem tanto assim. Mas esse volume 3, focado no Ben Reilly mesmo. É o 3, né? O 4, não, é o 4. Acho que foi o 3 que não foi legal, né? Nós temos o 4 já, ó, aqui. Foca bastante no Ben Reilly, hein? E temos a Saga do Homem-Aranha, onde surge o Duende Macabro. Tem que ficar esperto aqui, para quem tem aquele encadernado, que tem essa capa, aliás. Algumas histórias já começam a repetir, mas eu vou falar detalhadamente no vídeo review desse material, tá? Saga do Aranha, que é outra que eu tô continuando. E a última saga da aquisição é a Saga do Flash. Saga do Flash, volume 9. Deu um pouquinho aqui da arte. A saga continua firme e forte aí no mercado, né? Ó, tem um espaço grande aqui embaixo com a numeração. Parece que encolheram um pouco a arte. Agora vamos os encadernados capa dura. Batman, Cavaleiro Branco, a edição de luxo. Destaque aqui Coringa. Geração Coringa. Vamos abrir, vamos ver. De início, né? Essa fase foi lançada em capa cartão, em formato mensal.
e as novas fases. A editora Panini está lançando tudo encadernado, capa dura. É um universo paralelo aí do Batman, sensacional. Depois de Batman Um Dia Ruim, esse daqui é o melhor que temos na atualidade do morcego. Espero que esse volume mantenha o nível, né? Vamos ver aí depois da leitura. Mais um do Batman, Batman série animada. Eu já fiz o review do volume 1, aqui a continuação é a segunda temporada, né? O volume 2, para quem curtia a série animada que passava nos anos 90, nós temos agora a segunda temporada, né? Tem até a corte das corujas participando, né? Coisa que a gente não viu no desenho, né? Aqui tem uns traços diferentes, meio apagado. Uma analisada melhor no vídeo de review. Mais um Batman. Ah, ó que legal, da editora Veneta. Robert Crumb. A Mente Suja, né? De Robert Crumb. É um material em capa dura. Mais um personagem clássico aí no mundo dos quadrinhos. Agora vai ser difícil mostrar um pouco da arte dele, né? Olha só essa guarda aqui, putz, deixa eu ver se eu posso mostrar, meu Deus. Calma aí, calma aí. Vixe, não, isso aqui não, vocês não viram não, né? Eita, nós estamos vendo. Vou mostrar só essa aqui. Só essa aqui. Pronto, tem mais uma que pode. Ah, essa aqui já pode, ó. Maravilha, mas a cada página é um susto. Vamos ver como que é essa mente suja do Robert Crumb. Outro material de peso aqui, ó. Da Devir. Creep apresenta Richard Corben, ele mesmo, ó, coleção definitiva aí dos artistas da revista Creep. Destaque o Richard Corben nessa. Material em capa cartão, né? Vamos dar uma olhadinha. Olha aqui, são várias histórias para quem curte terror também. Algumas fases da passagem do Richard Corben aqui. Material históricos aqui, galera. Histórico, viu? Também tô louco pra ler. Mescla algumas histórias em preto e branco, algumas em cores, como vocês estão vendo. Ó, tem uma grande maioria aqui em cores. Tem quantas páginas isso tem? Caramba, quase 400 páginas, olha. Ó que louco. Material histórico, viu? Que tem que ser lido com calma. Legal, né? Outro aqui, da editora Mino. Esse aqui eu não lembro se eu mostrei pra vocês, mas como fazia tempo que eu não fazia vídeo de aquisição, vou falar da Braba. É uma antologia brasileira de quadrinhos. São diversas histórias com algumas participações de artistas brazucas, né? De artistas brasileiros. Então vai ser uma variedade grande aqui, ó. Grandes nomes, ó, por exemplo, Bruno Selig aqui participando. Então essa antologia foi uma bela sacada da editora, né? Eu curto ler assim esse tipo de material nacional do que a galera apostar em um específico, né? O bom que você conhece cada autor, tem uns bem conhecidos aqui. Aí caso você curta, você vai atrás do trabalho dele. Muito legal. Mais um da editora Comic Zone. O Céu na Cabeça. Olha aqui, ó. O Céu na Cabeça. Esse aqui eu acho que é o mais recente deles. Não, é o Ian, né? Ian é o mais recente. Mas esse é uma edição de luxo. Tô devendo o review da editora Comic Zone. Eu sei. Mas fiquem tranquilos que vai sair. Tudo que eu tô recebendo aqui, vou mostrar pra vocês. É legal um quadrinho assim que você não tem ideia do que seja, né? E você lê, você vai descobrindo aos poucos. Mas é um quadrinho elogiado. Vamos ver aí, em cores. Tá bonitão o negócio, ó. Ah, esse é legal. Esse aqui é praticamente um ônibus, ó. Toda a Mafalda, da Martins Fontes. Esse material eu tava de olho. Eu vi pessoalmente num evento. Eu falei, ah, não, preciso comprar. Comprei numa promoção legal na Amazon. São todas as tirinhas, ó. Da primeira à última tirinha do Kino. Aqui, ó, tem um texto. Uma introdução e começa a primeira tirinha até a última, galera. Aqui é praticamente um ônibus. Tem quantas páginas isso? Deixa eu ver. Tem mais de 400 páginas.
Que legal. Eu dei uma folheada assim meio que por cima. Me incomodou um pouquinho a impressão. Tem algumas páginas que ela tá meio clara, tá? Eu acho que se fosse uma cor mais viva, talvez um couché, mas é claro que isso iria deixar o material mais caro. Mas nada que impeça você de colecionar. Ah, não vou pegar por causa disso, não. Tá lindo demais isso e você precisa ler Mafalda. Se você quiser ter algo da Mafalda na coleção, pega esse que é praticamente um ônibus. Tá bem representado aqui na minha coleção. Orgulho de ter a Mafalda na coleção, né? Isso daqui com calma, para relaxar a mente. O busãozinho aí, com mais de 400 páginas dessa personagem tão carismática que é a Mafalda. Agora aqui, ó, mais uma cereja do bolo. Eita, esse é gigante. Batman, o Cavaleiro das Trevas. É, galera, essa edição aqui especial, essa edição absoluta. Vixe, deixa eu tirar a Mafalda que ela tá ocupando espaço aqui. Pronto. Olha aqui, ó. Vem essa casezinha, né? Eu acho que eu vou fazer review desse material. Vocês querem review específico dele? Aí eu mostro detalhes, ó. Veio essa caixinha. No momento que eu li o Batman, o Cavaleiro das Trevas, eu nem tinha canal, né? Então, não tem review desse material aqui. Eu acho que seria interessante para deixar registrado. E veio uma sobrecapa também. Olha aqui. A lombada. Robin. Em cores, com vernizão. Vamos tirar essa sobrecapa. Ver como, o que temos aqui. Aqui, aqui. Ah, mais uma imagem aqui do morcegão. Nosso morcego velho de guerra. E a lombada dele sem a sobrecapa. E a continuação da imagem. Olha essa guarda, galera. Que louca. O legal, né, que essas edições absolutas valorizam mais a arte. Essa belíssima arte. Principalmente no 2, né? Então eu acho que um material desse merecia uma edição dessa na minha coleção. Não sei se eu vou me desfazer do outro. Provavelmente por questão de espaço eu devo me desfazer dele. Mas vou pensar. Mas também tô feliz de reler esse clássico dos quadrinhos, considerado pela maioria das pessoas aí como o melhor título do Homem-Morcego, o melhor título do Batman. Será que eu acho isso? Vou deixar essa resposta aí quando eu fazer o review, mostrar detalhes aí para vocês dessa edição. Olha essa imagem aqui. Olha o morcegão. E tem tanto Cavaleiro das Trevas 1, quanto a parte, a polêmica parte 2, né? Aqui, ó, do Cavaleiro das Trevas. Que a arte aí sim fica esquisita. E aqui temos diversos extras também. Só aquisições boas, né? Mas depois eu vou mostrar com detalhes. Mas saibam que eu consegui adquirir o Cavaleiro das Trevas. Eu acho que esse foi o material mais top, assim, questão de grandiosidade. Apesar que a gente tem tantos aí que eu mostrei. Mostrei Richard Corbin. Mostrei que mais, cadê o Robert Crumb? Mostrei Mafalda. É, a concorrência tá grande aqui. Mas é que essa é uma edição absoluta, né? Uma edição que a gente tem um carinho especial. Deixa eu guardar aqui. Pronto. Então, mostrada todas as aquisições aí dos últimos dias. Gostaram? Então é isso, espero que tenham curtido o vídeo de hoje. Comenta aqui embaixo qual desses materiais você quer ver review primeiro, um review completo no canal do HQzaço. Deixe seu like e até o próximo vídeo. Valeu, tchau!